Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra Sofia nada! Tudo! Então como é que é? É bênção, é bênção, é uma porção de bênção, é graça, é uma porção de graça de Jesus! Sofia! Assopra a vela! E... Vai acender de novo! E... Assopra! E... Não, vai! E...